Já faz tempo que você clamou, por muitas vezes sim você chorou, mas a vitória nunca, nunca vem. Não, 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 não vem. Então você pergunta a Deus por quê? O que eu fiz, Senhor, pra não, não merecer? Misericórdia, Deus, eu sou teu filho. Eu sou teu filho. Oh, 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 não. Tá aí, que... Pergunta pra si mesmo onde está Deus, que tantas coisas boas prometeu, mas essas coisas nunca, nunca vêm. Então você não sabe o que fazer. A dor e o desespero não te deixa ver que Deus tem algo profundo contigo. Ele é contigo. O que Deus preparou é muito maior. O que Deus tem pra ti é muito melhor. Creia nas promessas, creia em Cristo. Levanta sua voz. Crer nessas promessas, levanta a tua voz, dá um glória a Deus. Pergunta pra si mesmo onde está Deus, que tantas coisas boas prometeu.